gente mora aqui na região, a gente tem filhos em escolas aqui perto, creche. A gente se põe no lugar deles como poderia ser os nossos filhos também, né? A gente espera que todo mundo venha um pouco, traga um pouco de acalento aqui, né? Só vê isso. É, não é fácil, é bem difícil.